Fala galera, boa noite! Muito bem-vindos ao canal do Coruja Sábia no YouTube e a gente está inaugurando aí uma sequência de lives dicas para os principais vestibulares do país. A gente tem nesse final de semana aí, ó, primeiro final de semana de provas da Universidade Federal de Uberlândia. Estávamos ansiosos para essa prova e ela está chegando e o Coruja Sábia vai te ajudar com muitas coisas. Com dicas especiais. Queria fazer um agradecimento especial aqui à Escola SEB, Unidade de Ribeirão Preto, nossa escola parceira, que está em sinergia conosco para ajudar você na sua aprovação. Nós vamos ter aí alguns professores dando aquele pitaco do que vai aparecer na prova, aquela energia positiva e sem mais delongas, vem aí um professor sensacional que a galera. Curte muito, ele que é de humanas, ele que é de história, ele que dá aula de história geral. Uma dica agora com você, do professor Guilherme. Fala pessoal, como é que vocês estão? Tudo certo? Deixa eu te falar, venho agora aqui rápido com um propósito muito importante. Dica para a prova da UFO. Que a gente vai ter super em breve e é muito importante falar sobre isso. Gente, vamos lá. Cheguei, cheguei. A UFO sempre vai partir para questões que não dizem necessariamente respeito à história geral ao continente europeu. Vai cair coisa de América Latina, vai cair coisa dos Estados Unidos, vai cair coisa de África, vai cair coisa de Ásia. São questões específicas às vezes é uma, duas, mas são questões específicas que saem desse eixo que às vezes a gente fica muito de Europa, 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 beleza? Dentre as muitas possibilidades que eu tinha, eu quero te fazer, eu quero te contar, né? Fazer um pouco de um traçado sobre uma história dos Estados Unidos no século XVIII e XIX, certo? Primeiro ponto, a independência. Galera, os Estados Unidos foi o primeiro país da história da América a se tornar um país independente. Baseado em fortíssima, fortíssima, os, fortíssimos ideais né, iluministas, numa influência do iluminismo muito grandiosa. Ou oh, não esquece disso. Para muita gente, a independência dos Estados Unidos é o movimento mais iluminista da história, muito mais que a Revolução Francesa. E devido a este fator, nós temos a aplicação de uma constituição iluminista, de um país com ideais iluministas. Ou oh, os Estados Unidos, quando se formou, olha o que eu coloquei. Formou uma república democrática, federalista, presidencialista. Isso é inédito na história da humanidade, você concorda comigo? Ou república, a última república, a Idade Média, as italianas, ou mesmo nos remete a Roma, que foi uma república, demorou para o mundo ver uma república. Democrática, a última democracia foi quando Atenas, federalista, ou seja, dando autonomias para as províncias e com um presidente eleito através de votação incrível. Incrível e novo no mundo. Quando os Estados Unidos se formou, era um pequeno país na costa leste da América do Norte. Lembra das 13 colônias? Então, depois, depois da sua independência, os Estados Unidos vai fazer uma gigantesca expansão pro oeste. Beleza? Mano, os Estados Unidos, no século 19 sai da costa leste ali pequenininha e vai dominando muita terra, mas muita terra. Galera, os Estados Unidos hoje está entre os cinco maiores países do mundo e os Estados Unidos, quando se formou, era um negocinho mó pequenininho. Lembra das 13 colônias originais? Tanto a região do sul quanto a região do norte lá? E aí a gente vai pegando tanto a região de Chicago, Tennessee, região né, do Mississippi, agora eu falei Zé, oh, do Mississippi, do Texas, até chegar lá na Califórnia, Nevada, lá do outro lado, o Oregon, uns bagulho muito louco. Então, os Estados Unidos cresce muito de tamanho e, é claro, que isso também desenvolve a sua economia. Olha aqui. O fato dos Estados Unidos ser um país continental determina que ele consiga ser uma gigantesca potência mundial. Se os Estados Unidos fosse aquele país pequenininho da independência, não seria o que é hoje. Faz sentido? Mas a característica mais importante e mais triste desse processo foi a ideia do genocídio da população indígena e inúmeros conflitos. Olha aqui para mim de novo, vem cá. A expansão para o oeste dos Estados Unidos gerou um processo cruel de matança, um dos processos mais cruéis da história quando diz respeito à população nativa. Muita gente morre e eu tomo o território de muita gente. Estados Unidos comprou o território da França, a Louisiana, fez guerra com a Espanha para tomar uns lugar lugares, pegou a Flórida, tomou metade do território do México. Toda a região californiana, Texas, era tudo México. Muito território do México e chegou até a costa do Oceano Pacífico. Lembre-se que isso foi com um custo muito alto um genocídio, um horror. Em cima dessa ideia de destino manifesto, de superioridade do homem branco puritano estadunidense. Um horror. Lembrando que toda essa situação vai desencadear posteriormente em uma gigantesca guerra civil. Detalhe importante, olha aqui. Mesmo com a independência e com a formação de um só país, a região original das 13 colônias tinha uma diferença muito grande, principalmente a escravidão. O sul era uma região escravista, de plantation, mercado externo, lembra disso? Enquanto que o Norte queria se industrializar. Essa diferença é muito significativa. Galera, o Norte queria protecionismo, valorizar as indústrias, queria conseguir colocar tarifas alfandegárias para os produtos, é, a produção interna fosse cada vez mais valorizada e consumida. Enquanto que o Sul, agroexportador escravista, não queria ba barreira nenhuma, tarifa nenhuma, queria mandar coisa para o resto do mundo. O Sul era quase uma colônia ainda, mesmo sem ser colônia. Em 1860, Abraham Lincoln, o presidente republicano, é eleito e desencadeia uma guerra gigantesca. O Sul, não aceitando, declara secessão. Gente, o que é secessão? Secessão é separação. A guerra de secessão a maior guerra da história dos Estados Unidos, é uma guerra interna, uma guerra civil. Galera, de 61 a 65, Norte e Sul se matam. No final da guerra, claro, o norte vence, era muito superior, e. Cara, ou seja, o território dos Estados Unidos se mantém, não teve divisão, né? E a escravidão finalmente acaba com a assinatura da 13ª emenda. Antes disso, o Lincoln foi inclusive assassinado, certo? O bagulho foi feio. Uma grandiosa prova, aproveita muito, espero que eu tenha te ajudado e qualquer coisa tamo junto, não esquece da gente. Valeu. É, que show, hein? Independência dos Estados Unidos, professor Guilherme, sempre mandando bem. Valeu, Gui, por essa dica espetacular. Galera do chat aí tá comentando, mandou um oi, Gui. Um salve, guerreiros. Faça o seu comentário aí que a gente manda aqui na live também. Deixe o seu like se você estiver gostando. E se você tem algum amigo que você quer que passe no vestibular, Compartilhe o link com ele, avise em ó tá rolando uma super live lá no canal do Coruja Sábia. E agora, cara, a gente vai mudar um pouquinho o foco de uma dica de humanas para uma dica de exatas. E vem aí com você um professor que com o dedinho ele resolve muita coisa. Uma dica especial do Silvinho. Vamos lá, Silvinho. Olá, tudo bem? Vai aqui uma dica ótima para UFO. Seu vestibular pode exigir da gente o estudo de equilíbrio de corpo extenso, equilíbrio de forças, de momentos, né? Olha a fotografia que você tem aqui, ó. É a típica questão de gangorra, né? Envolvendo o equilíbrio de forças e de momentos. Mas nós não vamos trabalhar exatamente com esse tipo de equilíbrio. Nós vamos tirar a gangorra da parada. E colocar uma escada. Vamos para um exercício de escada. Atenção: uma escada apoia-se numa parede lisa e num piso áspero, como a figura mostra. O esquema correto das forças que atuam na escada está esboçado em que alternativa? Eu só coloquei três alternativas para o espaço é, não ser muito tomado né? e as figuras ficarem adequadamente um tamanho para a gente analisar. Qual alternativa traria a orientação das forças atuantes? Primeiro, quantas forças atuam? A escada tem massa e é atraída pelo planeta Terra. Ela tem peso, né? Ela está encostada na parede e no piso, então ela sofre forças de contato da parede e do piso. Vamos começar marcando o peso? Como eu marco o peso? Para os corpos homogêneos, extensos, eu marco o peso no seu centro de massa. Escada homogênea feita de um material só, o peso está no meio dela, vertical para baixo. Todas as três alternativas elencadas estão mostrando, veja, uma setinha vertical para baixo no meio da escada, é o peso. Mas vamos continuar. A parede vertical é lisa, então não troca atrito com a escada, mas empurra a escada. A força que ela empurra a escada é a força normal. Eu coloquei nx para que você lembre que essa normal perpendicular à parede é uma, uma normal horizontal para lembrar eixo do x, legal? E, tem normal no pé da escada, tem como também tem atrito no pé da escada. É porque para a escada não escorregar, né? Se o piso for muito liso de apoio, ela tende a escorregar. Mas tem uma razão para esse atrito existir. É que esse atrito para a direita é, tem que equilibrar a normal para a esquerda. Como assim? Ó, veja, é Nx para um lado, o atrito para o outro lado. Você tem que ter um equilíbrio de força do horizontal. Enquanto o peso vertical para baixo é equilibrado pela normal Ny vertical para cima. Silvio, mas no pé da escada, nas alternativas, não tem duas forças. É que o autor pode reunir as duas forças de contato no pé da escada traduzindo através de uma única força F. Aí você tem a alternativa com certeza C, né? A normal NX lá em cima, horizontal, para a esquerda. O peso vertical para baixo e a resultante da NY com o atrito sendo uma força inclinada. Uma curiosidade, se você prolongar a orientação do peso e da normal NX, elas concorrem num ponto que eu coloquei na... Na cor amarela. Veja na tela, eu acho que talvez você possa ver melhor na tela comigo aqui. É, na tela, opa, isso, bacana. Você vê que o peso e a normal NX prolongadas, elas se encontram né, nesse ponto amarelo. Se eu prolongar a força F, também vai haver esse, esse prolongamento batendo nesse ponto amarelo. Mas por quê? É porque o momento resultante dessas forças em relação a esse ponto é nulo, né? É bacana isso. O autor pode aumentar o nível do exercício é, perguntando para a gente quanto vale NX em função do peso. Como assim? Aí já é outra parada, o mais exigente fica o exercício. A NX e o peso elas provocam, em relação ao pé da escada, momentos antagônicos. Se eu tomar o pé da escada como ponto provável de giro da escada, o peso provoca um momento no sentido horário. E a normal Nx, o momento no sentido anti-horário. O autor, para a gente trabalhar com a comparação entre Nx e peso, ele vai te dar as projeções da escada na horizontal e na vertical. A projeção da escada na horizontal eu chamei de base B e a altura ou a projeção da escada na vertical eu chamei de altura A. Repare que a linha de ação do peso dista B sobre 2 do pé da escada. Esse é o braço da força-peso, base de por 2. E o braço da NX, se eu prolongar a NX, você percebe que ela está com a sua linha de ação de força a uma distância A do pé da escada. Esse é o seu braço. O momento de NX é NX vezes A. Se você impuser o equilíbrio de momentos, o momento horário do peso é o peso vezes seu braço B sobre 2, que tem que ser equilibrado pelo momento anti-horário da normal, NX vezes A. Se você isolar a NX, matematicamente você tem P vezes B sobre 2A, o valor de NX. Legal? Gostou? Essa é uma ótima dica para você, para UFO, tá? Boa sorte! Legal, hein, Silvinho? Obrigado! Ah, cara, a física é demais, né? Imagina aquele aluno que está começando a física no ensino médio na hora que ele ouve que a escada está sendo empurrada pela parede mas é muito legal, muito fácil de compreender. Super legal aqui você nessa Live, galera, vamos lá, tem muito conteúdo para você, a gente está aqui para te ajudar. e agora a gente vai voltar aí para as ciências Humanas, porque o vestibular da Federal de Uberlândia, historicamente, é um vestibular que praticamente inaugurou dar foco especial em algo que vem de muito tempo a filosofia. Bora filosofar com uma dica especial agora. Quero ver, vamos lá mandando comentários no chat. Olá pessoal, a minha dica para a prova da UFO é que vocês estudem ou revejam os contratualistas. Quem são os contratualistas? São aqueles pensadores que primeiro se insurgiram, rejeitaram a tese do direito divino dos reis. Na, durante toda a Idade Média e entrando também no século XVI, havia a ideia de que o rei tinha a sua legitimidade dada por Deus. Por isso, os cardeais ou os bispos é que coroavam os reis durante a Idade Média. E quem primeiro se levanta contra essa tese de, do direito divino dos reis são os chamados contratualistas. Hobbes e John Locke são os principais, são os primeiros. Né? Depois vamos ter ainda Montesquieu, vamos ter Rousseau, mas vamos tomar... A raiz do o início, na verdade, da insurgência contra isso. Hobbes não deve cair, imagino, porque já caiu no ano passado, na prova de 2020, de meio de ano, justamente caiu Thomas Hobbes. É mais provável que seja alguma coisa com John Locke, ou Montesquieu, ou Rousseau. Mas John Locke é a minha dica. O que, que pensavam eles? Eles são os primeiros que entendem que, como não há direito divino dos reis, por quê? Porque eles entendem é uma época de humanismo, é uma época que buscamos as respostas racionais, então, o direito é dado a um governante não por Deus, e sim por uma sociedade que resolve se organizar e forma, a partir dali, um pacto social. Então, por isso, são chamados de contratualistas, é a partir de um pacto entre o homem que sai do estado de natureza e aí então entrega o poder a um governante para que esse governante exerça esse poder em favor de todos os que deram a ele esse poder. E aí, Thomas Hobbes e John Locke têm muitos pontos semelhantes, mas tem muitos pontos de divergência que é importante você ter em mente. Vamos lá. Enquanto Thomas Hobbes pensa que a natureza é uma selvageria, então por isso o homem com medo dos animais, com medo dele mesmo, às vezes. É, para se organizar, para se proteger, ele então entrega o poder a alguém que vai ter muita força, mais força do que todo mundo, no caso um Leviatã, essa força para poder proteger essa sociedade, proteger dos perigos externos e internos também. Então, a natureza é selvageria. Não, para John Locke, não. A natureza é modelo. Né? Bem na linha que vem de Aristóteles, o homem é um animal social e ele... E prefere se organizar justamente para viver melhor. A natureza é o modelo porque nós somos filhos da natureza. A violência é uma exceção. Nenhum animal mata ah, por, por, não, por não gostar do outro animal, ele mata por medo ou por necessidade. Então, a, a, a regra, na verdade, é a convivência na, na natureza. Outra diferença é que, para, para Hobbes, o homem é o lobo do homem, ou seja, é, vencido por, por, por a violência externa, o medo da violência externa, quem é o próximo inimigo? É o próprio homem. Por quê? O homem é um animal racional, não é um racional animal. É um animal racional. Primeiro ele é animal. E, sendo animal, o que vai fazer vai valer mais forte... Nos seus, nos seus instintos, é o seu instinto de defesa, de proteção. No momento que ele se sente pressionado, se sente ameaçado, ele vai agredir, porque ele é, um primeir, em primeiro lugar, um animal. Então, prevalece no homem a, a, a animalidade. Já para Hobbes, não. Os homens se juntam porque eles precisam se harmonizar. Um precisa do outro, não um se ajuda, eles se ajudam mutuamente. É exatamente na linha de que o homem é um animal político, né? então a, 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 ele sai ele sai do estado de selvageria né, a partir do momento que entrega o poder a alguém para que esse alguém harmonize essa sociedade. E, agora nesse ponto, agora no ponto seguinte você vê que uh, eles com, com, concordam plenamente. Não há direito divino para Hobbes, não há direito, direito divino também para, para John Locke. O pacto social é que cria o governo para Hobbes, o pacto social também é que cria o governo para, para, para John Locke. Agora, a, o, o Hobbes quer um Estado forte, um Estado absolutamente incontestável, né, o que ele chama de Leviatã, né, todo poderoso, absoluto. Né, Já para John Locke, não. Os direitos, ele dá prevalência aos direitos naturais. O Estado tem apenas que conseguir... Conservar né, e proteger os direitos naturais, que são o direito à vida, direito à liberdade e direito à propriedade, que são direitos que os próprios animais têm instintivamente. Os homens têm esse direito, então eles constituem uma sociedade, formam, saem do estado de natureza, entregam o poder ao governante para que ele garanta esses três direitos, que são os direitos naturais do ser humano. A, a guerra de todos contra todos é a consequência de um governo fraco para Hobbes. E uma consequência de um governo fraco que não, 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 não cumpra sua, sua missão para John Locke é simplesmente a derrubada desse próprio governo. Então, estudem também Montesquieu e Rousseau e boa prova para vocês. Cara, que legal a filosofia, hein, cara? Eu adoro filosofia, cara. Eu leio um livro uma vez chamado O Mundo de Sofia. Cara, que narrativa da hora. Para a gente ter a história da filosofia. Amei. Valeu, Alvinho. Obrigado aí demais pela dica. Galera, tá interagindo aí no chat, né? Mandando seus comentários. O Igor Viga mandou live top demais. Valeu, Igor. A gente quer fazer cada vez mais lives aqui. E ó, se você não tá inscrito no canal, se inscreva aí. Ative o sininho das notificações porque o Coruja Sabe através do canal do YouTube tá preparando várias surpresas para você nesse segundo semestre, hein? Agora nós vamos voltar um pouco, mas puxando para as exatas, só que nem tanto assim. Bora pra uma dica de química? Vem aí o super Henrique Romero. Fala, galera, beleza? Ó, oh. Tô aqui com vocês hoje para a gente falar um pouquinho sobre essa dica da UFO de Química, fechou? Galera, vem cá, ó. só uma coisinha. É, a gente fez uma análise aqui sobre os assuntos que mais caíram de Química nos últimos 10 anos no vestibular da UFO. E um dos assuntos mais recorrentes é esse aqui no caso de hoje, forças intermoleculares. Eu vou te dar uma dica fora da dica da aula. Na UFO, o assunto que mais cai no vestibular é a parte de química geral, ou seja, cai demais no caso ligação química, tabela periódica, no caso forças intermoleculares. Nos últimos 10 anos, 8 questões, ou seja, sempre tem uma aparecendo, né? Cai demais para a gente ali separações de mistura, ou seja, essa parte que nós da química classificamos como química geral está sempre presente neste vestibular. Então dá uma olhadinha nesses assuntos, tudo bem? Vamos lá ó. galera, quando a gente fala aqui no caso de forças intermoleculares, primeiro a gente tem que entender o que são essas forças intermoleculares. e por isso né, não coincidência. a gente escolheu essa fotinha aqui para você. Observe essas moléculas todas ligadinhas umas às outras. As moléculas são formadas por ligações químicas, certo? Essas ligações, as ligações que podem ser chamadas de ligação iônica, covalente, metálica, essas ligações são chamadas de ligações intramoleculares. Por que intramolecular, Henrique? Intra porque ela serve para formar a molécula, ou seja, nós estamos formando a molécula. Agora, nas nossas ligações ou forças intermoleculares é aquela união entre as moléculas. Olha aí na figura para você ter uma ideia. Vamos supor que essa figura aí no caso sejam moléculas de água, né? Está representando moléculas de água. A molécula de água é formada ali por ligações intramoleculares. No caso, ligações covalentes entre o oxigênio e dois hidrogênios. Porém, o que faz com que uma molécula de água fique ligada com outra molécula de água, que fique ligado com outro e com outro e com outra. O que que é? São as forças intermoleculares aqui no caso. Que tem para você aqui? Essas são as forças então que fazem com que as moléculas fiquem unidas entre si. Ó, o importante aqui para a gente no caso é saber quais são esses tipos de forças intermoleculares. A primeira que eu vos falo é a mais forte de todas. É a interação mais forte, ou seja, para a gente separar precisa de muita energia, a gente já viu isso já já. A interação íon dipolo, que acontece entre o íon de uma molécula com o polo de uma molécula polar. Depois nós temos a ligação de hidrogênio. Super forte também, é o que acontece na água, são as interações entre moléculas muito polares, no caso, entre o hidrogênio e o FOM. Lembra do fontlibris que pH? aquela nossa fila de eletronegatividade, então, nós temos os extremos, fonklibris que ph nós temos os extremos, então, nós temos ali no caso que a polaridade é muito grande entre essas ligações. Depois, para finalizar, nós temos o dipolo permanente, que vai acontecer com moléculas polares, mas não tão polares quanto a ligação de hidrogênio, e depois as moléculas apolares, que no caso é a dipolo induzido. Está aí para você, então, na ordem de forças, do dipolo induzido até a interação íon-dipolo que é a mais forte de todas. Galera, mas o importante mesmo, não só saber qual é o tipo de interação, é saber as propriedades físicas, no caso a temperatura de fusão e ebulição, em relação a essas forças. O que a gente tem que imaginar? Quanto maior for a força, mais é difícil separar uma molécula da outra. Portanto, maior é o ponto de fusão e o ponto de ebulição. Então, a primeira coisa que a gente vai olhar é o tipo de interação. Depois, vamos supor que eu tenho duas moléculas com a mesma interação. Como que eu faço para saber aquela que tem uma maior temperatura de fusão e de ebulição? Se elas empatarem no tipo de interação, a gente vai olhar para a massa molecular. Aquela que tiver maior massa, consequentemente, tem o um maior ponto de fusão e de ebulição. E se as três empatarem? Né? Empatou no tipo de interação, empatou na massa, como que eu vou fazer para olhar? A superfície de contato. Aquela cadeia que é mais aberta, ela tem uma interação maior do que aquela cadeia que é ramificada. Para isso eu trouxe um exemplo, olha aqui. Eu tenho essas três moléculas representadas para você. A molécula 1, molécula 2 e molécula 3. E eu pergunto, coloque em ordem crescente de ponto de fusão e ebulição. Galera, primeiro de tudo, todas essas moléculas, elas são apolares. Só carbono, hidrogênio hidrocarboneto. Então todas elas realizam o dipolo induzido, a mais fraca de todas as interações, ou seja, empataram nas interações. Perceba, todas essas moléculas, elas são isômeros, elas possuem a mesma fórmula molecular, ou seja, elas possuem também a mesma massa. Então, elas empataram no primeiro e no segundo caso. O último caso, superfície de contato. Perceba comigo, a molécula 1, ela é mais aberta. A superfície de contato com outra molécula é muito maior do que na 2 e do que na 3. Então, olha lá, a molécula 1 é que tem a maior ponto, depois a 2 e depois a 3. Fechou, galera? Ó, essa era a minha diquinha para vocês. Um bom vestibular, fiquem com Deus, tchau, tchau! Valeu, Henrique! Pensa numa lenda da química, hein, cara? Da hora demais, brigadão aí pela dica. A galera tá curtindo, tem recadinho, olha quem mandou o recadinho aqui no chat. Professor Danielzinho, aô gente boa! Beijo, Dani! A gente ama você, é um prazer imenso sempre ter você aqui nas nossas lives. Ó, a Júlia Ruiz está mandando um parabéns pela live, a gente fica muito feliz com isso. E a Gabriela Ferné fez uma pergunta legal, hein? Ó, a live vai ficar salva? E aí, hein, ô produção, você acha que a live fica salva ou não fica, hein? Vamos fazer o seguinte, galera, ó, pelo que eu tô vendo aqui, nós estamos com 50 likes nesse momento no YouTube. Então a gente vai fazer uma promessa aqui: se a gente bater 60 likes, a live vai ficar salva. Se a gente não bater 50 likes, fica para a próxima live. Vão chegar a 60, né, galera? É só dar um joinha ali. E bom, vou falar uma coisa para você: talvez você saiba que uma das especialidades do Coruja Sábia acaba sendo as videoaulas compactas de três minutos em que a gente revisa um monte de coisas daquela super aula de forma bem rápida e nós temos ali no coruja as 100 mais e nós escolhemos uma das 100 aulas que mais caíram na Ufo do Coruja para você revisar agora com o um professor que é mais do que querido professor Marcelo Miller. vamos ver essa aula especial. E aí, rapaziada, vamos continuar nossos estudos de literatura? Hoje vamos conversar um pouquinho sobre a primeira geração modernista. Vamos lembrar? Primeira geração modernista que vai de 1922 a 1930, né? É a turminha que se aí na Semana de Arte Moderna. Tudo bem? Vamos lá? É a chamada fase heróica, a fase da destruição. Eles tinham que destruir o quê, Marcelo? O passado. Muito incorporado, muito representado, personificado no Olavo Bilac. Né? Então essa turma, vai, tudo que for conservador, eles vão questionar. Eles vão, fazer, vão propor a iconoclastia. O que é ser iconoclasta? Ícone é um símbolo. Iconoclasta é que pega um símbolo e desvirtua. Né? Então eles vão, eles vão propor o seguinte, abaixa as regras. Tudo que for regra, eles são contra. Então eles são contra o parnasianismo, eles são contra a Academia Brasileira de Letras, eles são contra a metrificação, lembra aquela coisa? Redondilha, decassíbulo, eles são contra. Eles são contra a tradição, eles são contra a gramática. Tudo que for regra, eles estão absolutamente contra. Tá, Marcelo? Então o que, que eles propõem? Bom, primeiro, né? Duas grandes marcas. O verso livre, que é sem métrica fixa, então você começa a metrificar. Uma hora dá 7, outra hora dá cinco, outra hora dá três, outra hora dá oito, dá doze. Ele não tem essa preocupação né, de fazer essa contagem de sílabas poéticas. E os versos são brancos, que é quando não tem rima. Tá bom? Então é um texto mais solto, né? mais livre, sem a preocupação formal, sem aquela coisa acadêmica, né? mais rigorosa, né? mais racionalizada. Outras grandes marcas né? será, por exemplo, o coloquialismo, o uso da oralidade. Um português mais solto, né? eles vão absorver os erros de português. Você viu que eu coloquei erros aí entre aspas, porque na verdade eles sabem que estão errados. É só para provocar, né? Então o português mais do povo, mas o povo, o, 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 o português do povo, o povo o português brasileiro, né? O mais gostoso possível, né? E mais solto possível. Outras grandes marcas seriam quais? A uso do cotidiano, né? Então antigamente só usava-se termos clássicos, a morte, o amor, a pátria, a Deus. Agora a dentadura pode virar objeto de literatura, um elevador, um chinelo, qualquer coisa pode ser motivo né, literário o humor são muito bem humorados, eles têm várias versões por exemplo da canção Desílio, né no modernismo nós vamos ter o um nacionalismo por causa do centenário da independência mas sem o fanismo sem aquele patriotismo exagerado não existe mais limites claros entre a prosa e a poesia lembra de famoso poema do Manuel Bandeira né é, tosse, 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 diga 33, 33, 33. Parece uma narração, tem travessão, que é coisa da prosa. Então você mistura a prosa com a poesia, a poesia com a prosa. E eles vão ser muito sintéticos, então são poemas curtos, que a gente chama de poema pílula ou poema minuto, né? muito de acordo com o ritmo veloz do mundo moderno. Essas são as principais características, então, da primeira geração modernista. Um abração e até a próxima. Tchau, tchau! É, batemos 60 likes, hein? Então, a live vai ficar salva, hein, produção? Ó, tá combinado, live salva no YouTube pra galera, porque a galera deixou o like aí pro canal do Coruja Sabe pra essa live. Olha só aí, ó, o Vitor Hugo falou, essa foi top, eu não sei o que foi top, mas eu acho que tá tudo sendo top, pelo menos eu tô felizão aqui de estar com vocês. E o José Augusto fala, nu, essa live tá abrindo a minha mente, hein. Pô, que legal, cara, estudar abre a mente, né, em vários sentidos, muito massa. E por falar em mente, vem aí com vocês uma dica especial. Posso te falar como professor de biologia. Cara, tem alguém naquela banca da Federal de Uberlândia que deve ser super especialista em embriologia, porque praticamente todo ano cai uma questão de êmbrio. Então a gente não podia deixar de dar uma dica desse assunto. Vem aí com você uma dica especial do professor... Murilo, vamos lá! Olá, pessoal! Estamos aqui hoje com uma aula dica especial para a prova de biologia da Universidade Federal de Uberlândia. A UFO gosta muito de cobrar embriologia. Então, vamos relembrar alguns aspectos desse tema. Olha lá, a embriologia vai estudar como a primeira célula do organismo, o zigoto, vai originar o organismo completo. E isso começa com as primeiras divisões celulares, caracterizadas como segmentação ou clivagem, que vão originar inicialmente um maciço de células, que nós conhecemos como mórula. As células da mórula continuam a se dividir, vão se reorganizar numa estrutura conhecida como blástula, caracterizada por ser uma esfera oca de células. E essa blástula, já tem algumas características especiais, como por exemplo, células de tamanhos menores que nós chamamos de micrômeros, células de tamanhos maiores que nós chamamos de macrômeros e essa cavidade que é conhecida como blastocélio. Bom, a blástula vai sofrer um evento que nós conhecemos como invaginação, em que dois tecidos vão ser formados, tecidos germinativos por que tecidos germinativos ou folhetos germinativos também? Porque são estruturas que originarão partes do organismo no futuro. O ectoderma, que é esse tecido mais externo, e o endoderma, que é essa camada mais interna de células. Além disso, nós temos uma cavidade que forma um intestino primitivo, conhecida como arquêntero. E a saída dessa cavidade é caracterizada, recebe o nome de blastóporo. Tudo isso forma esse estágio do desenvolvimento embrionário que nós chamamos de gástrola. Bom, essa gástrula continua o seu desenvolvimento, as células continuam se dividindo e nós chegaremos, então, à fase de neurula, que recebe esse nome por ser a fase do desenvolvimento embrionário que forma uma estrutura muito importante que é o tubo neural, que originará, o sistema nervoso. Aqui nós também conseguimos observar a formação da notocorda, que é um bastão cartilaginoso que sustenta o embrião. Nós também vemos a formação do terceiro folheto germinativo, que é o mesoderma, e que vai envolver uma cavidade conhecida como celoma. O celoma é uma cavidade corporal totalmente revestida por Mesoderma. Então, olhando aqui na figura, nós vemos que esse tubo neural ele tem origem a partir dessa região da ectoderma que se achata e forma uma placa neural. Ela invagina e produz esse tubo neural. O teto do arquêntero vai formar a mesoderma e a mesoderma originará a notocorda e vai revestir essa cavidade conhecida como celoma, tudo bem? Aqui nessa figura, nós temos uma visão tridimensional do embriãozinho de um animal que é usado como modelo para o entendimento da embriologia do anfioxo. Então, olha lá, se aparecer uma figura parecida com isso, você sabe que o tecido mais externo é o folheto germinativo conhecido como ectoderma. Depois, o primeiro tubinho na região mais dorsal é o tubo neural. Nós temos a notocorda logo abaixo e o terceiro tubinho vai ser o intestino totalmente revestido por endoderma. As cavidades que nós temos nesse embriãozinho são caracterizadas como sendo o celoma, e está vendo? Está todo envolvido pela mesoderma. E aqui ainda nós temos esses blocos de mesoderma conhecidos como somitos, que vão dar origem, por exemplo, a coluna vertebral, as vértebras e a musculatura do corpo desse animal. Tudo bem? Bom, e aí nós temos que entender a qual parte do organismo vai ser originada de cada um desses folhetos germinativos: do ectoderma, do mesoderma e do endoderma. Olha lá, o ectoderma vai originar estruturas que são mais superficiais: a epiderme e os seus anexos. Como assim anexo? Cabelo, unha, tudo isso tem origem na ectoderma. O revestimento, o epitélio da boca e do ânus, também tem origem na ectoderma. E o sistema nervoso, a partir do tubo neural, que se origina da ectoderma. O mesoderma vai originar estruturas que, entre aspas, preenchem, recheiam o organismo. A derme, nós temos os músculos e o esqueleto, originados a partir da mesoderma. Sistema circulatório, sistema urogenital. Tudo isso tem origem nesse folheto germinativo. E o endoderma vai originar todo o revestimento do sistema digestório. E também o fígado e o pâncreas vai originar o sistema respiratório, a tireoide. Essas regiões do organismo têm origem na endoderma. Tudo bem? Bom, era essa dica que eu queria passar para vocês. É, deem bastante atenção nesse assunto que costuma ser frequente. Nas provas da Universidade Federal de Uberlândia. Boa prova e até mais. Legal, hein, galera? Dica quente essa aí de embriologia, hein? Grande chance de aparecer nas provas dos dois finais de semana. Galera comentando no chat, elogiando a Gabriela Fernandes. Ela agradeceu que a live vai estar tá salva, porque nós batemos os 60 likes. O Vitor Hugo, aí, Murilinho. A Gabriela Fernandes, te amo, Sol. Murilo Solano. Aí, Murilinho, tá vendo? Ó? Galera amando você. Beijo pro seu irmão. Thales Bernardo, só professor top. Professor top é aqui no Coruja, com certeza. A Maria Clara fala que tá amando. O Pedro falou que tá muito bom. É isso aí. Segura a onda, galera. Não sei se você tá no sofá, se você tá comendo a pizza, uma pipoca, anotando as coisas. Tem mais dicas para você. E agora a gente vai dar uma passada de novo pelas ciências humanas. Uma dica especial de geografia. Vamos lá, out. Olá, galera. Bem, eu preparei para nossa aula a dica um tema frequente. Vou falar sobre fontes energéticas e vou trazer dois problemas, né? O vestibular costuma trazer problemas contemporâneos e essas tais é, questões vinculadas a fontes energéticas, essas são questões contemporâneas. Vamos olhar para elas. Olha só. Considerando as necessidades energéticas, há dois grandes desafios para o século 21 para a gente equacionar. O primeiro desafio, olha só, o primeiro desafio é superar a crise energética. Que crise energética é essa? Vinculada ao esgotamento dos combustíveis fósseis. Desde a década de 70, com as grandes crises do petróleo, a gente tem pensado em produzir fontes alternativas que sejam renováveis. Então uma questão vinculada às fontes energéticas está associada à produção de energia renovável. E a segunda questão envolve a superação do que nós chamamos de crise ambiental. Né? As fontes fósseis são poluentes. Nesse caso, a gente precisa criar, então, é, duas soluções. Uma solução ao esgotamento das fontes vinculadas, aí, claro, né, aos combustíveis fósseis e, equacionar o problema da poluição. Então a gente precisa produzir energia renovável e energia limpa. Vamos olhar para essas duas fontes. Primeiro, olhando para as fontes não renováveis, claro, né? combustível fóssil, gente, carvão mineral, petróleo e gás natural. Agora, a gente precisa superar o uso, a dependência né? que nós temos em relação ao uso de combustíveis fósseis. Para dois tópicos. A o esgotamento das reservas e a poluição atmosférica. Pensando nisso, existem os tais combustíveis é, renováveis e limpos. Estamos falando de fontes alternativas. Olha só. Energia hidráulica, hidráulica hidrelétrica, beleza? Energia eólica, energia solar, biocombustíveis. Quando digo biocombustíveis, entenda a produção de etanol, produção de biodiesel. Então, olha só, galera. Quando a questão traz... Um tema vinculado a fontes energéticas, nós temos dois problemas. A gente precisa criar fonte renovável e a gente precisa criar fonte limpa. Quais são as consequências da poluição? Olha só, galera. A poluição atmosférica ela traz doenças respiratórias, é claro, chuva ácida, ampliação do efeito estufa, isso está vinculado ao aquecimento global. Agora, olhando para a ampliação do efeito estufa e para o aquecimento global. O efeito estufa é natural, não se esqueça disso. Agora, o efeito estufa tem ampliado, ou seja, a capacidade de reter calor tem ampliado com a emissão de gases de efeito estufa: monóxido, dióxido de carbono e metano. Então, monóxido de carbono, dióxido de carbono e metano são os principais gases de efeito estufa. Então, fique atento: o efeito estufa é natural. Mas o que tem acontecido? A gente tem ampliado a quantidade de gases de efeito estufa na atmosfera e ele está retendo mais calor nesse caso, a ampliação do efeito estufa gera o aquecimento global, e o aquecimento global gera mudanças climáticas. bom, pensando nas tais mudanças climáticas, quais são os desdobramentos dessas mudanças climáticas? olha só, nós temos o derretimento das geleiras dos polos, isso vai causar a elevação do nível do mar, vai impactar a fauna e a flora, então algumas espécies podem entrar em processo de extinção Traz prejuízos para a agricultura, imagina, né? E, por último, eu estou destacando aqui que o aquecimento global e as mudanças climáticas têm trazido eventos climáticos extremos. Os eventos climáticos extremos estão mais frequentes e mais intensos. Só nos últimos anos, galera, dá para destacar ondas de calor atingindo a Europa, Canadá, Estados Unidos. Dá para citar ondas de frio mais intenso. Dá para citar estiagens mais prolongadas, chuvas concentradas. Então, olha só, galera, a gente está associando as fontes energéticas à necessidade de uma mudança no perfil para que as fontes sejam renováveis, superando a ideia né, do uso, da grande dependência de uso de combustíveis fósseis, e superando a poluição atmosférica decorrente da queima de combustíveis fósseis. Nesse caso, galera, a gente está pensando em fontes renováveis. E fontes limpas. Então, olha só, né? a consequência da poluição é, é dramática para o século XXI. Fique atento especificamente com os tais eventos climáticos extremos. Então, a gente começou a falar sobre fontes energéticas e acabamos debatendo questões ambientais. A UFO é um vestibular que traz questões contemporâneas. Debater mudanças climáticas, né? essa transição em fontes energéticas limpas e renováveis. Tudo isso a gente costuma encontrar em provas que costumam trazer questões contemporâneas. Tudo bem? Tá a dica aí, galera. Boa prova para vocês. Valeu! Show, hein, Alt? Valeu demais, cara. Galera comentando aqui. A Maria Clara falando que tá amando. O Pedro também, muito bom. A Bianca mandou uma mensagem apagada, então não sei. <laughs> Maria Paula, tá ótimo, João. É isso aí. O Marcos da mandou umas carinhas com umas estrelinhas mó bonitinhas aqui. A Eduarda Penha, live ótima. O Alt me salvando em geografia. Kkk. O Alt salva. Professor fenomenal. E Banana Block, top, top, top. Alt perfeito. A galera comentando. Irmãos, ó, vamos lá, vocês gostaram dessa aula compacta de 3 minutos que a gente soltou do Marcelo Miller? Ela faz parte das 100 mais da Federal de Belândia. Lá no site do Coruja Sábia, você encontra as 100 mais de todos os principais vestibulares do Brasil. E de forma compacta, hein, cara? Num dia, basicamente, você mata essas 100 aulas e dá aquela super revisada. Mas, ó, é o seguinte, nós estamos felizes aqui... Pessoal da produção tá comemorando ali que eu tô vendo que a gente bateu 100 likes na live, pô, sensacional. E ó, nós vamos fazer uma coisa especial em função disso para comemorar. Se a gente bater 120 likes na live, nós vamos soltar amanhã no canal do YouTube as 10 mais da UFO, para você em meia hora dar aquela turbinadinha, refrescar a memória, você vai acertar a questão por causa disso. E você vai estar com a vaga nas mãos aí, comemorando logo em breve. E galera, tem mais dica para você especial. Agora nós vamos com língua portuguesa. Um professor mais do que querido, mais do que especial. Figuras de linguagem. Vem aí que eu já vi um spoiler. Eu adoro figuras de linguagem, tá ligado? Por exemplo, Pou! Isso é uma figura de linguagem. Agora qual que é? Veja a dica aí do professor José Ferreira. Saudações a todas e todos que acompanham o Curujá já Sabia. Muito bem-vindos à dica de língua portuguesa para a prova da UFO. E hoje nosso foco vai ser figuras de linguagem, gente. Mais especificamente as figuras de linguagem relacionadas à semântica, ou seja, à interpretação dos sentidos, de palavras e de expressões. E sendo assim, não podemos começar diferente. Temos que falar da metáfora. Sendo assim, gente, como que a gente pode, num modelo muito simplificado, identificar o que é uma metáfora? A metáfora, veja, gente, ó, é um sentido figurado, daí a ideia de figuras de linguagem que se obtém por meio de uma comparação implícita. O que, que significa isso? Se houver a palavra comparadora, não é metáfora, é comparação. Por exemplo, minha mãe é como uma flor. A metáfora se dá quando a comparação é feita de maneira implícita: minha mãe é uma flor. Ou como você vê nesse exemplo de Chico Buarque: sua boca é um cadeado e meu corpo é uma fogueira. Como você nota, boca é implicitamente comparada com cadeado e corpo implicitamente comparado a uma fogueira. Qual é o nosso objetivo como interpretador de texto? Identificar qual é o ponto de contato que justifica essa relação. Tá? O que, que do cadeado eu posso transferir para a boca? O que, que da fogueira eu posso transferir para o corpo? Sacou? E interpreta a partir daí. Vamos lá. O cadeado é trancado, então você viu que é uma boca fechada, né? A fogueira, né? Arde, queima. Meu corpo é uma fogueira, quer dizer, eu estou excitado. Numa tradução seria algo assim, ó. você não diz nada e isso me deixa excitado. O que, que eu fiz? Eu busquei características encadeada e fogueira que pudessem ser aplicadas à boca e ao corpo. Como você vê, a metáfora é uma estrutura A e é B, ainda que muitas vezes essa estrutura seja uma estrutura implícita. Por exemplo, né, as sementes do futuro voltarão às escolas. O que, que eu estou dizendo implicitamente? Que as crianças são a semente do futuro. Então é uma metáfora em que a estrutura A e é B fica implícita. Legal? Legal. E se eu faço uma substituição entre elementos, gente, que já pertencem ao mesmo campo semântico, ou seja, que já tem uma relação de sentido natural, então eu caio na metonímia. Vamos olhar esse trechinho da Bíblia aqui, ó. Comerás o teu pão com o suor do teu rosto. Você não deve interpretar pão puramente como pão, ou o suor do rosto como de fato esse elemento, mas entender que já está havendo uma substituição, em que pão substitui alimentos e que suor significa esforço ou trabalho. Sendo assim, gente, observe que alimento e pão já pertencem a um campo de sentido né, comum. E que suor e esforço, ou suor e trabalho, também. Então você substitui um elemento por outro, normalmente gerando aquelas relações que a gente chama de relações de todo e parte ou parte todo. Né? Pão é uma parte do todo, que é o alimento. O suor é uma parte do todo, que é o esforço ou trabalho. Legal? Não confunda as duas figuras de linguagem que envolvem sentidos opostos. Antítese o paradoxo. A antítese, embora aproxime elementos opostos, trabalha com coisas que são possíveis no plano da realidade. Veja Renato Russo quando ele diz: Já estou cheio de me sentir vazio. Meu corpo é quente e estou sentindo frio. Gente, isso pode acontecer. Você pode estar cheio, cansado de se sentir vazio. Você concorda que o seu corpo pode estar quente e você está sentindo frio? O nome disso é febre. Então são coisas possíveis no plano da realidade. Diferente do paradoxo em que você aproxima elementos opostos, gerando algo contraditório, ou seja, algo impossível. Lembra do clássico do Camões? Amor é fogo que é arde sem se ver. É ferida que dói e não se sente. Espera aí, isso é impossível. Se dói, é porque você sente. Então, o cara, quando diz que dói e ao mesmo tempo não sente, eu estou trabalhando com elementos opostos que criam entre eles uma contradição. Sacou? Contentamento é alegria. E descontente é triste. Então, é uma alegria triste. Veja que eu estou juntando elementos opostos e falando a minha alegria é triste. Isso é uma impossibilidade. Legal? Eufemismo e hipérbole, gente. Lembra que eles têm funcionamentos quase que opostos. O eufemismo é usado, lembre-se, para você suavizar uma mensagem pesada. Quando a indesejada das gentes chegar. Né? Talvez eu tenha medo. Ele está falando da morte, mas para não usar o termo morte, que é um termo pesado, eu uso indesejada das gentes. Suavizo isso. Eufemismo. Se pelo contrário a minha ideia é exagerada intencionalmente, eu tenho a hipérbole. Como é que é mesmo? A hipérbole é um exagero intencional com efeito expressivo. Se eu subasse todas as lágrimas que chorei na véspera e na manhã, somaria mais que todas as vertidas desde Adão e Eva. Dom Casmurro de Machado de Assis. Legal? Algumas rapidinhas para a gente lembrar. Não podemos nos esquecer, gente, da sinestesia, que é aquela associação de sentidos, né? Tato, olfato, paladar, visão. Lembra? Juntamente com o ar, com o perfume roxo, ou seja, olfato e visão do ar. Sorvíamos essa luz. Olha, paladar e visão. Essa luz mágica ressoava, ecoava, luz ressoava. Então você tem visão e adição juntos. Prosopopeia personificação? Quando elementos humanos, né, são atitudes humanas são atribuídas a elementos inanimados ou irracionais. As paredes do meu quarto vão assistir comigo a versão nova de uma velha história. E quando o sol vier socar a minha cara, com certeza você já foi embora. Veja que o sol é capaz de dar soco e as paredes assistem. Elas têm, portanto, atitudes humanas prosopopéia e personificação. Penúltima, gente, a ironia, tá? Que é quando você diz algo com a clara intenção de afirmar o contrário daquilo. Por exemplo, em Negrinha de Monteiro Lobato, quando ele diz a excelente Dona Inácia era a mestra na arte de judiar de criança. Claro que ele está ironizando, dizendo, ó, quando ela chama de excelente, para dizer que ela é péssima. E que a judiar de criança é uma arte, obviamente, ele está dizendo que isso é um absurdo por meio de ironia. Fechamos com a gradação. Lembra, gente? Quando você associa elementos que estarão em ordem claramente crescente ou decrescente na listagem. Tenho lutado mês a mês, dia a dia, hora a hora, resistindo a uma pressão constante. Veja, do mês para o dia, da dia para a hora, do dia para a hora. E você tem aí, ó, elementos listados em ordem decrescente. E decrescente ou crescente, não importa. Nos dois casos, o que você tem é uma gradação. Beleza? É isso. Espero que você faça uma excelente prova e até a próxima. Cara, que legal foi essa, hein? Deu para dar aquela geral nas figuras de linguagem. Valeu, professor Zé Ferreira. Você manda bem para caramba. A gente ama você. Galera, ó, o Marcos Damasceno falou: senta o dedo no like. E a galera sentou o dedo no like. Nós batemos a meta aí de 120 likes. Pô, que legal. tô feliz para caramba aqui. Com 120 likes, amanhã, você não perca aí no canal do Coruja Sabe no YouTube, nós vamos soltar às 10 mais da Federal de Berlândia. Que aí, compactamente ali, em ao redor de 30 minutinhos, você dá aquela revisada rápida. E gente, como no Coruja sabe, nós temos muita coisa legal para divulgar para você, para mostrar para você neste segundo semestre. Não esqueça, se você aí não está inscrito, de inscrever no canal, de inscrever-se e, sobretudo, ativar as notificações. Porque Quando a gente soltar um vídeo, o YouTube tem que avisar você, ó. Tem um vídeo top lá da galera que vai passar no vestibular, hein? Você não vai ver, não? Fechou, produção? É isso aí. Amanhã tá combinado às 10 mais da UFO. É muito legal, a gente tá feliz pra caramba aqui. E tem mais dica, hein, galera? Nós ainda temos que passar um pouquinho pelas ciências humanas. E vem aí, cara, uma dica super quente. A Federal de Uberlândia ama, mas ama, ama, historicamente é um dos inauguradores também de sociologia. Vamos lá com o professor Breno? Salve, salve galera! Estamos aqui para apresentar algumas dicas de sociologia para a prova da Federal de Uberlândia, a famosa UFO. De imediato eu quero deixar uma coisa é, importante para vocês. A última prova da Federal de Uberlândia, ela trouxe uma novidade que não estava presente nas provas dos anos anteriores. Pela primeira vez nos últimos anos, não houve a cobrança dos autores da sociologia clássica, os famosos três porquinhos: Karl Marx, Max Weber e Emily Durkheim. Foi algo excepcional, que eu imagino que este ano volte a cobrar. Tradicionalmente, esses autores, porque em qualquer prova a cobrança desses autores é sempre presente. Então, nesse sentido, eu vou apresentar essas dicas para vocês, certo? A primeira delas é justamente lembrar os autores da sociologia clássica. E esses autores são fundamentais porque eles vão sustentar as temáticas, as reflexões contemporâneas da abordagem sociológica. Nesse sentido, nós temos o materialismo histórico de Karl Marx. Que é legal vocês lembrarem conceitos como luta de classes, a questão da estrutura, que é a base material, a superestrutura, que é a dimensão imaterial, as relações políticas e ideológicas, o conceito de mais-valia, de alienação, de fetichismo da mercadoria e também o famoso conceito de ideologia, que na concepção do autor é uma inversão da realidade, é uma falsa digamos, consciência. Além de Marx, a sociologia clássica também traz o funcionalismo de Emile Durkheim. O sociólogo francês, ele parte de uma premissa que nos estudos sociológicos há uma prioridade do todo, da dimensão coletiva, sobre as partes, as dimensões ou ações individuais. E aí nós temos conceitos importantes, consciência coletiva, fato social que deve ser geral, coercitivo e exterior, os tipos de fatos sociais... Os normais e os patológicos, as formas de solidariedade, solidariedade mecânica e solidariedade orgânica, e também o famoso conceito de anomia. Além disso, a UFO costuma cobrar de Durkheim as formas de suicídio: o suicídio egoísta, altruísta e anômico. Legal? E o outro autor da sociologia clássica é o alemão Max Weber e a sua sociologia compreensiva. Com Weber a gente tem uma inversão da perspectiva durkheimiana. O Weber ele olha para a subjetividade, para cada, para como cada um de nós assimila esses elementos coletivos e age no interior de uma sociedade. O conceito chave da obra weberiana: ação social, que por sua vez é, ela pode ser tanto afetiva. Tradicional e a racional, dividida em valores e afins. Além disso, Weber também trabalha as formas de dominação legítima, a tradicional, a carismática e a racional legal. E, além disso, o famoso conceito de desencantamento do mundo na obra Ética Protestante e o Espírito do Capitalismo. Legal? Fiquem atentos à parte de Sociologia Clássica. Uma outra dica diz respeito aos movimentos sociais. E a UFO adora cobrar essa parte. Os movimentos sociais trazem lutas. Coletivas, de grupos que se unem, compartilhando interesses, valores e demandas comuns. E os movimentos sociais são divididos em movimentos clássicos, que correspondem ao período do século. 18, ameaças do século 20 cujas características são classistas, você consegue identificar a classe social. Ou era operário, ou era camponês, ou era movimento burguês. Eles se organizavam de formas nucleares e hierarquizadas, como se fossem organizações verticais, tá? E suas demandas eram demandas materiais. Eu quero votar, eu quero acesso à terra, legal? Esses são os famosos movimentos clássicos. Como o movimento sufragista, o movimento dos trabalhadores é, sem terra, legal? Mas nós vamos observar que a partir de, da década de 60, do século passado, nós temos os novos movimentos sociais. Esses são mais complexos, porque eles são pluriclassistas não dá para identificar uma classe apenas. Eles se organizam de formas. É, em rede são organizações verticais com várias lideranças são suprapartidários não quer dizer que eles não tomam partido mas não depende da vinculação aos partidos políticos e além disso possuem demandas e materiais como políticas de identidade e o bem-estar de animais ou a produção de energia sustentável Além disso, uma outra temática que aparece bastante na UFO é a discussão de gênero e sexualidade, uma das discussões mais contemporâneas da sociologia. E é legal vocês lembrarem de conceitos elementares, mas um tanto complexos para o senso comum. Identidade de gênero é como as pessoas mobilizam elementos sociais e simbólicos para construir a sua identidade perante a sociedade, a partir do masculino, do feminino e também do queer, que é o andrógeno. Além disso, nós vamos ter o sexo. Que tem a ver com, no primeiro momento, uma dimensão biológica: cromossomos, hormônios, genitália, anatomia, que pode ser o macho, pode ser a fêmea e pode ser o intersexual, e a orientação sexual, que nesse sentido pode ser a heteroafetiva, a homoafetiva, a bissexual, a assexuada, legal? E a partir dessa temática nós temos outras questões, como a discussão do machismo, do feminismo, dos arranjos familiares da transfobia, da homofobia. São temas sempre presentes na prova da Federal de Uberlândia. Então eu desejo a vocês uma ótima prova, tamo junto, aquele abraço e até mais! Show demais, professor Breno sempre arrasando aqui com a gente. Pô cara, que legal, ó! O professor Guilherme que já deu a dica dele, super dica de independência estadunidense. Ainda me deu um monte de coraçãozinhos ali, carinhas felizes, live sensacional, é nóis, Gui, valeu por comentar até aqui também. A Júlia Luiz disse: ansiosa para ver o Breno sem barba. Eu não sei se eu tô ansioso para isso, eu não sei se ele fez uma aposta ou não, mas seria interessante ver esse outro lado do Breno sem a barba. Como é que vai ficar, hein, cara? Dá essa curiosidade também. O Pedro bateu umas palminhas, então achamos que está legal e a gente está muito feliz com essa live mesmo, porque a gente sabe que o Coruja tá ajudando a galera e é isso que a gente quer. Mas, ó, faltou ainda fazer umas continhas, hein, galera? Vamos lá para uma super dica de matemática agora com o professor Jeffão. Vamos lá, Jeff! Fala galera! Beleza? Vamos à nossa diquinha de matemática para a nossa prova da UFO. Vamos lá, pessoal? Preparei um esqueminha legal para vocês aqui com o tema análise combinatória. Mais precisamente, aquele esquema que é sempre mais abordado nos vestibulares, inclusive no vestibular da UFO, que é o princípio do desprezo da ordem. Vamos lá, dá uma olhadinha. Nesse exercício, olha aí, ó. Lucas possui seis livros diferentes e Milton possui oito revistas diferentes. Os dois pretendem fazer uma troca de três livros por três revistas. O total de possibilidades distintas para que essa troca possa ser feita é igual a? Bom, pessoal, o Lucas ele possui seis livros diferentes, mas ele tem que escolher três. Né, ele tem seis e quer escolher três. O Milton ele possui oito revistas diferentes, mas ele quer escolher três. Então vamos tomar cuidado com isso. Ó. Um tem seis disponíveis, mas quer escolher três. A minha pergunta é: a ordem importa? Vamos dar nome aos livros. Por exemplo, se eu escolher o, o livro A, B, C, D, E ou F. Vamos supor que eu escolhi os livros ABC. ABC é igual ou diferente do BCA? Quer ver? ABC é igual ou diferente do BCA? Ô, Jefão, é igual? Isso, é isso que eu queria. Se é igual, então é um exercício de desprezo de ordem. É mesmo? De qual maneira? Assim, ó, você vai lá, escreve que são seis livros de oito revistas. Eu quero escolher. Dos seis livros, eu quero escolher três para depois trocar com o meu colega. Então, dá uma olhadinha. O outro colega, ele tem oito revistas e quer escolher três para trocar também. Olha só. Seis livros disponíveis vezes cinco livros disponíveis vezes quatro livros disponíveis. A minha pergunta é, divide ou não divide? Vamos pensar juntos aí. Divide ou não divide? Vem comigo. Se ABC e acb e bac e bca e cab e cba é tudo igual. Divide. Esse é um caso que divide. É o famoso desprezo da ordem. Você divide por 3 fatorial. Você divide pela permutação deles, entendeu? Nós chamamos isso de desprezo da ordem. Mais conhecido também como combinação de 6 para escolher 3. Pega essa dica, combinação de 6 para escolher 3, ou divide que é o desprezo da ordem. Aquele e significa vezes, não é? O E significa vezes. Agora eu tenho oito revistas para escolher três. Vai. Oito vezes. Sete vezes. Seis. Divide ou não? Divide ou não? Ó, se eu escolher as revistas m N, MNO, é a mesma coisa que m -O n não é a mesma coisa? Então, quando é a mesma coisa, você divide. Divide pela permutação das três revistas. Nós chamamos isso de combinação. De 8 escolhidas 3 a 3. É, a combinação é quando a ordem não importa. E aí, pessoal, é só a gente executar essa continha, né? Para executar essa continha, dá uma olhada. Vamos abrir a tela bonitinho para você ver as simplificações. Aquele 6 corta o 3 fatorial, né? Olha aí, ó. Ali no fundo, 6 também corta o 3 fatorial, né? Pessoal, 5 vezes 4 dá 20. Espera aí, 20 o quê? São 20 trios de livros, né? Se eu tenho 6 para escolher 3, eu consigo escolher 20 trios. Vezes, 8 vezes 7, 56. 56 o quê? 56 já são trios de revistas. Perfeito! A primeira conta que deu 20, a gente chama de combinação de 6 escolhidos 3 a 3, tá? A segunda conta é a combinação de 8 escolhidos 3 a 3. Essa multiplicação, ela me dá... 1120 possibilidades de, de troca, né? Então, ó, a primeira chama combinação de 6, 3 a 3, a segunda chama combinação de 83 a 3, o gabarito é 1120, o que apareceu na alternativa de Jefferson. Fica a dica, galera. A dica escolhida foi o desprezo de ordem. Quando você troca de lugar e permanece tudo igual. Faça a divisão que o Jefão passou para vocês como dica. Valeu? Boa prova. Grande abraço para vocês. Força, galera. Valeu. É, veio a matemática aí e a Gabriela já mandou o um hashtag medo. Não, não vamos ter medo. Vamos confiar aí no comentário do Mário Baldock, que mandou assim, ó. A matéria preferida de todos os alunos. É isso aí, gente. Oh, muito legal! Essa dica do Jefão foi a última dica de hoje para você, mas a gente fica muito feliz que essa live foi um sucesso porque a gente chegou em praticamente 130 likes. E ó, oh, vamos fazer mais lives, mais dicas especiais para você, por isso eu reitero. Ó, oh, se inscreva no canal, ative as notificações, porque o Coruja vai fazer você voar. Boa noite, galera! Tamo junto e até mais!